também sou. Agora, hein? E aquela receita do fubá? Ô, rapaz, olha aí. Olha o cheirinho do café, ó. Ih, com queijo. Ah, meu querido! Vamos conversando. Estamos chegando. Agora conta a piada do pato lá. É, eu passo. Ah, a Andressa não sabe, eu falo pra ela. O Darwin, quando chegou em Galápagos, ele fez a teoria de evolução das espécies, que até hoje é meio assim. Só que ele não conseguiu explicar, nem os cientistas de hoje, porque aqui na Ilha Fernandinha tem o cormorão. Mesmo que tem Galápagos, dizendo que é distante, e ele não voa. Como que ele chegou até lá? Tem explicação. Olha lá! Não sabia!